Ok, então já está gravando, vocês podem registrar a presença, tá? Muito bem. Então, é, por favor, vamos, vamos lá. É, vocês, como vocês viram, né, nessa semana a gente está finalizando esse estudo, da, essa introdução, né, é, essa mera introdução a, a, aos fundamentos da turbulência, e caso vocês já tenham visto, né, nas notas, as notas de aula, no capítulo 12, né, vocês vão ver que ali tem uma descrição bem detalhada do modelo de camada de mistura de Prandtl, né, que é um tipo de modelo de turbulência zero equação. Né, é assim que é conhecido. E, bom, basicamente, é, ali tem todo o desenvolvimento teórico dele e, e finalmente, a, a expressão final que ele deduziu para a viscosidade cinemática turbulenta, né, que é a função desse comprimento, que ele chama de comprimento de mistura que é basicamente essa distância percorrida por um vórtice turbulento característico, né? É necessária, né, para que, digamos, ele tenha a, uma variação de velocidade é, média, né? É, representativa, né. É, Essa é a hipótese dele, né? Tá? Ou seja, basicamente é, você tem que ter uma... uma, uma, uma nesse nessa movimentação de um vórtice ali dentro, no, do, do escoamento turbulento, né? Ele está viajando com a sua velocidade média, né? E a diferença na velocidade axial, ou seja, a diferença que vai ocorrer na, na, na velocidade na direção X tem que ser da mesma ordem da, da diferença que você vai ter na flutuação transversal, tá? Então, nesse, nesse deslocamento, né, que você tem no vórtice, no espaço... Vamos considerar só duas dimensões, x e y, para facilitar as coisas. É, a flutuação que você vai ter de velocidade na direção x, por causa de uma transferência de quantidade de movimento que vai acelerar ou desacelerar o, o, o vórtice né, na direção x, você vai ter a mesma magnitude de flutuação na direção y. Essa, essa é basicamente a, a hipótese, que tem relação realmente com a, a teoria cinética dos gases. Né? Só que agora passa, você passa, como já disse, do. Do, da escala é, microscópica para a escala da, dos vórtices da turbulência, né, mas é, é basicamente a mesma ideia, né, que o pegou emprestada, né. Então, assim, é, é, isso está lá tudo descrito nas notas de aula, em detalhes, né, e tem alguns exemplos, né, e depois tem os exercícios que estão sendo cobrados nessa semana, onde vocês vão aplicar esse, essa teoria, né, para resolver alguns exercícios. Então, basicamente, eu queria saber se, se vocês têm algum alguma... Alguma dúvida, gostariam de fazer algum comentário? Eu recebi algumas, alguns questionamentos durante a, a semana por e-mail, né? Eu tentei responder. E gostaria de saber se vocês têm mais algum tipo de questionamento, ou gostaria de fazer algum comentário. Se... Luiz Guilherme, na questão 5 da, da última lista, não ficou claro se, se é um ângulo de fase entre os perfis o linha e velhinha. Deixa eu abrir aqui a lista. Qual que é a lista? É a 7, né? Acho que é, né? É. Exercício 5, né? Eu tenho exercício 5, se as componentes de velocidade são medidas, eu vou aproveitar e compartilhar minha tela, para que todo mundo possa ver o que eu estou eu vendo. Só um segundo. conseguindo ver minha tela pessoal? Ok, então, então você tem as componentes de velocidade medidas em um ponto de um escoamento turbulento. Isso é um conceito importante, tá? Essa, essa questão da, da média das flutuações ou então da, da digamos, do módulo, né, da, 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 da flutuação média, essa, toda essa questão ela é local, tá? Isso é uma coisa que é importante, é local. Ou seja, se o seu escoamento é um escoamento que, na média temporal, é um escoamento unidimensional, turbulento, onde você tem um perfil de velocidade, tá? você tem para cada posição radial, digamos assim, se for um escoamento na tubulação, para cada posição radial, você tem valores diferentes para essas essas grandezas relacionadas às flutuações. Ficou, ficou claro isso, né? É, isso é tudo esse local. Tá? A própria expressão da, da camada de mistura de. de de Prantil, vocês notem que ela é função exatamente ou da coordenada é, da parede, né? Seria Y nascendo na parede, ou da coordenada radial, se for uma tubulação, tá? Mas normalmente é, é coordenada de parede, tá? Mas, voltando para o exercício. Então, você tem componentes de velocidade, que são medidas em um ponto, em um escoamento turbulento. Como mostra a figura. Então, numa posição qualquer, nesse escoamento turbulento, a gente tem esses resultados aqui, ó. Isso poderia ser obtido através de anemometria. De fio quente, tá? Ou com piv, por exemplo, poderia ser obtido com piv também. Então a gente tem aí a velocidade na direção é, é longitudinal, na direção axial, digamos assim, né, de, na direção principal do escoamento, por exemplo. Você tem aqui a flutuação que está sendo dado por uma senoide, nesse caso é fácil, né? Mas não é nem, nem sempre é assim. Mas só para o exercício ficar fácil, está aqui a flutuação dada em função do tempo através de uma função sinoidal, o valor médio, né? E você tem aqui basicamente. A flutuação máxima, né, que dá meio, né? E aqui o comprimento da. o seu período, né? Está relacionado com comprimento de onda da flutuação. Tá? E você tem também o um valor para a flutuação na direção ortogonal, né? por exemplo, numa direção transversal, que seria a flutuação V, né? A velocidade aqui, que é dada aqui por essa por essa expressão, né? É a mesma expressão. O eu estou vendo é a mesma expressão. É, você perguntou algo a respeito da fase. Deixa eu ver aqui. Se é um ângulo de fase, né? não, não, não me parece ver isso aqui, não, viu? Não, não me parece estar vendo isso aqui, tá? Pelo desenho, não. Não haveria ângulo de fase nenhum, tá? Não seria o caso, não. Tá bom? Se é que eu entendi a sua pergunta, né Guilherme? Mas parece que não, tá certo? Por que, que você está perguntando isso? Você poderia ser um pouquinho mais específico? Aí é, é que tá, né? É, eu enviei. Exatamente, essa é uma questão interessante, tá? Essa é uma questão interessante que, que faz parte dessa, desse, desse, dessa questão. Eu vou fazer um, o seguinte, como eu vou entrar no e-mail que eu enviei para um dos colegas de, você, eu não, de vocês, e eu não, eu não quero dizer quem é, porque, eu não sei que a pessoa não faz questão, mas, eu vou fazer assim, ó, deixa eu fazer o seguinte, só para eu achar rápido né, o que eu quero encontrar, eu vou deixar, eu vou parar a apresentação, tá? Deixa eu encontrar a figura que eu quero mostrar, e depois eu volto a apresentar, tá tudo bem? Só um segundo. É que é a resposta que eu dei para um colega de vocês, vai entendeu? Que, vai, que, vai que o colega não quer que eu mostre, né? É a pergunta dele, né? Então, espera lá, só um segundo. Eu quero mostrar só uma figura. Deixa eu ver se consigo. Tá. É, espero que dê para ver dessa forma. Então eu vou compartilhar de novo. Vou compartilhar de novo, só um segundo. Essa questão do, da média do produto das perturbações é bem importante que vocês já perceberam, né? Porque, de fato, o tensor de Reynolds está relacionado com essa grandeza, né? Vocês já estão vendo? Tá, então olha só. Dá uma olhada nessa figura aqui, ó. Né? Então aí você tem aí exatamente esse termo, né? Claro que o, o, para ser tensão de Reynolds, tem que ser o negativo desse termo e ainda você tem que multiplicar pela densidade, né? Mas, bom, é proporcional a isso aí, a, a tensão de Reynolds, né? E num escoamento, é, digamos, completamente desenvolvido, unidimensional, claro, estou falando de escoamento turbulento, é um perfil médio-temporal, entendeu? Você tem que fazer uma média no tempo para obter esse perfil. Nesse caso, esse, inclusive esse termo aí né, é, é o único que você tem realmente, que seria o equivalente à tensão cisalhante é, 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 DUDY, né, relacionada ao, ao gradiente de du DUDY que a gente observa em escoamento laminar. Mas olha só, o que a gente vê nessa figura? Uma representação instantânea dessas ocorrências da perturbação na direção x e da perturbação na direção y, respectivamente, o linha e v' Um gráfico bidimensional aí, cartesiano, x, y Três possibilidades, ó, três possibilidades Por exemplo, esse, essa letra A, o que a gente percebe? Né, que a tensão de Reynolds é zero Aí eu pergunto para você, em que situação de escoamento isso seria verdade? Em que situação de escoamento isso seria verdade? Hum? Onde que eu teria essa tensão de reino u', v', média igual a zero? Ah, então vamos ver? Olha aqui. Olha aqui o negócio. Tá vendo o que, que é isso aqui? Ó? Opa! Se a gente considerar a hipótese de Businesse como sendo válida, ó, se a gente considerar a hipótese de Businesse como sendo válida, né? A tensão cisalhante é, média no, temporal num no escoamento turbulento é composto é composta de duas dois termos, né? Um termo viscoso e um termo turbulento, certo? Concorda? Qualquer escoamento turbulento vai ter duas tensões cisalhantes, como vocês viram eu falei sobre isso na aula passada, vai ter duas considerando a hipótese de Buzinés como sendo válida, né? considerando o escoamento homogêneo isotrópico, considerando a teoria de, de K41, considerando tudo isso. Então olha só. A gente tem aqui a, a, o termo viscoso e o termo turbulento. O termo viscoso está aqui, é basicamente a lei da viscosidade de Newton, e o termo, termo turbulento é o tensor de Reynolds, certo? Vamos considerar um escoamento que, que, que é médio no tempo, né? unidimensional em regime permanente. Lembrando que para turbulência, para você poder falar isso que eu acabei de dizer, você tem que pensar em termos estatísticos, tá? Ok. Muito bem. Vamos agora graficar esses dois termos aqui da tensão cisalhante. Vamos graficar esses dois termos da tensão cisalhante em função do raio, em função da coordenada radial. Entendeu? Pensa numa tubulação. O raio nasce ali no centro dela, né, e vai até a coordenada radial nasce no centro da tubulação, e vai até a parede, onde R é igual a errão, né, R é igual a, ao raio do tubo. Então vamos colocar isso num gráfico. Se você colocar num gráfico esses dois caras, primeiro, antes eu esqueci de mostrar uma equação. Primeiro, que a tensão cisalhante, seja laminar ou turbulenta, ela sempre vai ser regida por esse por essa expressão 3 aqui, ó, que vem de um balanço de forças. Que balanço de forças? Ora, pega aqui um escoamento numa tubulação unidimensional, tá vendo? O só só é função de R, aqui a linha central do tubo, isso aqui é um tubo, tá? Pensa numa figura de revolução. Y é a, é a coordenada de parede e R é a coordenada radial, tá? Aí você faz esse balanço de forças aqui, ó, num regime permanente médio-temporal, entendeu? Que forças que você tem? Ora, se tá em regime permanente, não tem não tem termos inerciais, não tem aceleração. Então sobra força de pressão e força cisalhante, já que é um escoamento viscoso, a prova disso é o perfil parabólico de velocidades. Então, quando você faz isso aqui, somatório de forças igual a massa de aceleração, que é igual a zero, Aí eu chego nessa equação aqui, ó. Equação 3. Onde eu, eu mostrei isso para vocês na aula passada, onde a tensão cisalhante ela vai ser raio sobre 2 delta P sobre L. L é o comprimento do tubo, queda de pressão, né, a, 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 ou seja, a queda de pressão que ocorreu nesse comprimento L. Certo? Por que ocorre essa queda de pressão? Aí você tem que ir lá na equação da energia, né? Aí a degradação de energia mecânica em calor, isso aí é outra história. Ok? Bom, aí que acontece? Vamos de novo voltar lá para o gráfico e separar as partes. Porque, olha, se você. Isso aqui, inclusive, se verifica experimentalmente, seja um escoamento laminar ou turbulento. Tá? Isso aqui é uma representação dessa equação 3 aqui, ó, no gráfico. Aqui a, a, é, a coordenada Y, né? aqui seria a linha de centro do tubo, onde está meu cursor. Tá? A linha de centro do tubo. Tá? Então o que, que a gente percebe? Que existe uma queda linear da tensão cisalhante com. A coordenada radial, tá vendo? Ela é zero no centro e máxima na parede. Isso essa equação mostra isso pra gente, né? Quando R é igual a zero, quando eu tô na linha de centro, a tensão cisalhante é zero, certo? Quando R é igual a errão, a tensão cisalhante é máxima, tá? L constante e ΔP constante. Concorda com isso? Tá aqui o gráfico, ó. O gráfico é bem claro, tá certo? A tensão cisalhante ela vai linearmente caindo com o raio. Né, caindo, aumentando com raio de zero até o valor máximo que é a tensão ciselente na parede. Matou? Isso aí é válido para o escoamento laminar, assim como também é válido para o escoamento turbulento. Isso é uma, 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 uma. A gente obteve, obviamente, uma expressão, a equação 3, para isso analiticamente, mas né, usando, usando a segunda lei de Newton, porém, isso se verifica experimentalmente. Vocês podem ficar tranquilos, tá? Que isso aí é, uma, uma, isso aí é empírico também. Agora o que eu falei lá no começo? Vamos separar os dois termos que compõem a tensão cisalhante no escoamento turbulento, que é o, o tal viscoso e o tal turbulento, o tal molecular e o tal turbulento. Vamos lá, vamos separar ele, esses dois. Aí a gente tem esse novo gráfico, ó, tá? Onde a gente tem em azul escuro, tá? Em azul escuro a gente tem, né? A componente laminar, é, perdão, a gente tem a componente turbulenta tá e em azul claro a gente tem a componente laminar entendeu então azul escuro o tal turbulento e em azul claro o tal laminar entendeu aí a gente vê o que, que a gente percebe quando você soma os dois dá essa, essa linha aqui ó essa linha aqui ó que continua aqui no tracejado tá vendo que é isso que a gente tem aqui em cima tá quando você soma os dois agora se eu separo os dois e analiso separadamente ah, agora a coisa fica mais Interessante. Uma coisa fica mais interessante. O que que a gente percebe num escoamento numa tubulação? Indo do centro, aqui em R0 até a parede, onde a tensão é máxima, sendo que no centro a tensão é zero. A gente percebe o seguinte: que na região central do tubo, a tensão cisalhante é totalmente dominada pela tensão cisalhante turbulenta, tá vendo? Ó. O termo viscoso, ele foi a zero aqui, ó. Ele foi a zero, né? O termo viscoso parece só ter alguma relevância muito perto da parede, tá vendo? Muito perto da parede, ó. Termo viscoso. A tensão cisalhante molecular, a tensão cisalhante viscosa, só parece fazer sentido muito perto da parede aqui, ó. Olha, tá vendo? Quando você se afasta um pouquinho da parede, isso aqui vai a zero e aí uma coisa diferente acontece. Ó, a tensão cisalhante turbulenta, por outro lado, perto da parede é zero, ó. Por que, que é zero? Porque a tensão cisalhante turbulenta, olha ela depende desse produto aqui de perturbações. Na medida que os, os vórtices turbulentos vão se aproximando da parede, entendeu? Eles vão sendo, digamos assim, impedidos, né? De, de, basicamente de, de tocar a parede. Por uma questão puramente é, é, geométrica, entendeu? Ou seja, os vórtices turbulentos eles vão se aproximando da, da parede, surge o que? Surge uma força que você pode entender até como uma força de lubrificação, entendeu? Né? Eles, na medida em que eles vão se aproximando da parede, entendeu? eles são, eles vão girando, né? vão se aproximando. Pensa numa. Eu sei que a analogia que eu faço é a analogia de engenheiro, não é de físico. Né? Os físicos vão, te, vão dar risada do que eu vou falar agora. Bem, espero que não tenha nenhum. Ainda bem que não tem nenhum físico na, na, na aula. Mas eu entendo isso, como eu sou engenheiro mecânico, como um mancal de deslizamento. Pensa um mancal de deslizamento. Já não, fa, já não falamos sobre isso? Por que, que num mancal de deslizamento na indústria mecânica o eixo não encosta no. no no, na superfície do mancal, por que, que não tem é, você lembra? Vocês lembram da aula de lubrificação viscosa? Por que, que o eixo se separa do mancal quando ele começa a girar? A gente estudou, inclusive, a gente estudou a teoria de, da lubrificação viscosa de Reynolds, a gente equacionou esse problema. Vocês viram por que que surge um campo de pressões que afasta o eixo do mancal. Então, pensa penso assim, ó, como engenheiro mecânico, você tem um vórtice girando, ele vai se aproximando da, da parede, aí o que que acontece? Quando essa distância vai ficando mínima, surge uma força de lubrificação viscosa que repulsa Entendeu? Expulso o vórtice da parede. Tá, para um engenheiro mecânico, na minha opinião, essa interpretação é válida. Tá, para um físico, aí, aí a gente pode complicar as coisas. Entendeu? O é que acontece? Os vórtices turbulentos não chegam. As, essas perturbações aqui que vocês estão vendo, elas quando vão se aproximando da parede, elas vão sendo, entendeu? Anuladas. Entendeu? Elas vão sendo anuladas. Tá? Essas flutuações. isso a gente verifica nesse gráfico, ó ó a, a tensão cisalhante turbulenta é muito é muito ela é zero no centro mas ela é dominante na, na parte digamos entre o centro do tubo e a parede do tubo e a região de parede vamos chamar assim a tensão cisalhante turbulenta domina a tensão cisalhante só que o que acontece quando ela vai se aproximando realmente da parede o que, que acontece essas flutuações que compõem o tensor de Reynolds o linha V' começam a ser anuladas então a tensão cisalhante turbulenta vai a zero ó, tá vendo Porém, ali surge uma, uma, uma outra tensão cisalhante, que é a nossa velha conhecida, né, desde Isaac Newton, nossa tensão cisalhante molecular ou viscosa, entendeu? que é dominante na região da parede. Entendeu? Na verdade, muito próximo da parede, ela é totalmente dominante, como vocês estão vendo aqui. Porém, entre essa região e a região é, onde a turbulência domina, existe ali uma disputa. Existe aí uma disputa entre as tensões cisalhantes, né? viscosa e turbulenta. Essa é a região de parede, que é uma região complexa, entendeu? de interação complexa entre vórtices turbulentos e essa camada de fluido que tem aqui, esse delta-mi, que a gente chama de subcamada viscosa. Eu tenho uma foto da subcamada viscosa aqui, para quem nunca viu. Tá? Esse, esse, essa figura é clássica, está no livro do Van Dyck. É, a Nalbon, a Fluid Motion, só para citar, né, que é um clássico né, de, da visualização dos escoamentos. Para quem não conhece, sugiro que vocês deem uma olhada, porque é realmente uma maravilha. O que, que, tá, que, que você está vendo aqui? Ó? Esquece essa parte aqui de baixo. Ó. Pensa, pensa, pega só essa parte de cima. Ó. Aqui tem uma placa plana. Isso aqui é um escoamento de camada limite. Tá? Tem uma placa plana. Essa aqui é a placa. Vocês estão vendo aqui, através de fumaça o escoamento turbulento, estão vendo? Só que aqui embaixo não tem vórtices, ó. Esse preto aqui é a placa, tá? Aqui, acima aqui é o, é o escoamento. Digamos que o escoamento se dê aqui da esquerda para a direita. Da esquerda para a direita. Tá? O que, que a gente percebe? A gente percebe que os vórtices turbulentos, ó, eles chegam até uma certa distância da placa, em preto aqui, ó, mas não tocam a placa, tá vendo? Ó, não encosta na placa. Entre a placa e os vórtices turbulentos, tem uma camada de fluido laminar. Laminar, tá vendo? Tem uma camada de fluido laminar. Essa é a subcamada viscosa. Em inglês, muitas vezes se chama de laminar sublayer. Laminar sublayer, em inglês. A gente fala em português subcamada viscosa. E aí o que, que acontece? Ó, aqui os vórtices não chegam, ó, aqui não tem turbulência. Ó, não tem turbulência aqui. Aqui é laminar. Aqui a única tensão cisalhante que pode existir é a molecular, ou viscosa. É aquele tal viscoso lá que a gente viu agora há pouco. Entendeu? Entre a subcamada viscosa e, a, e, e, essa, e essa turbulência existe uma, uma, uma interação, entendeu? Muito, muito característica, né? De transição, né? De transição de camadas. Essa é a região de parede que a gente fala. Essa é a região de parede. Que tá? essa região aqui, ó, essa região aqui, onde vocês percebem que tem interação, ó, entre as tensões excelentes, laminar e turbulenta, Entendeu? Então, aqui não tem interação. Agora, então, agora vamos fazer o seguinte. Vamos, vamos agora, eu vou voltar para a pergunta que o Guilherme fez. Vocês tá? estão achando que eu me perdi totalmente, né? Estou tô, tô falando de... esquecido né? esqueci do, da pergunta. Não esqueci da pergunta, não, Guilherme. Tudo isso foi elaboração para te responder a pergunta, viu? Que você fez. Tá? Agora, eu volto a perguntar para você. Vamos voltar lá naquele, naquela figura. Está vendo aqui a letra A? Está vendo aqui, ó? Olha, a média dos produtos de perturbação é igual a zero. Eu pergunto para vocês, em que região de uma tubula da tubulação... Em que região da tubulação isso aqui é zero? Esse U' velinha linha, barra igual a zero. Ah. Em que região da tubulação? Ah. Aqui é o centro da tubulação, aqui é a parede da tubulação. Onde que aquele U' velinha linha, barra é zero? Que vocês estão vendo aqui? Ó. aqui ó. é essa letra A aqui, ó. Tá vendo? Onde que é zero? Primeiro que o linha o linha, v linha barra está tá, relacionada à tensão cisalhante turbulenta, o tensor de Reynolds, certo? Então ele só pode ser fora da parede. Tá? Ah, Pera lá, mas será que é aqui na parede? Não, senhor, não é bem assim. Poderia ser na parede. Ah, muito bem, cara. Você pensou parede. Quando tem quando estou na parede o linha, v linha é zero e é mesmo, tá? Então a parede é uma resposta. Na parede, entendeu? Seria uma resposta. Entretanto eu estou vendo aqui sinais, ó, vários sinais aqui diferentes de zero aqui, ó, nos quatro quadrantes. Na parede, você pode dizer que vai, as bolinhas estariam aqui tudo em torno de zero aqui. Ó. Então, esse, esse sinal aqui não é exatamente o sinal da parede. Entendeu? O linha, velhinha, barra seria zero na parede, concordo. Né? Porém, a gente teria uma aglomeração de pontos no zero. A gente pode dizer que assim, sendo simplista, estaria, todos os pontos estariam no zero. Entendeu? Todos os oh, deu certo isso aqui, ó. Todos os pontos estariam no zero aqui. Ó. Entendeu? Então, essa esse espalhamento não é na parede. Né? Esse espalhamento não se refere tá, a essa posição aqui, ó, quando Y é igual a zero, não. Se refere a outra posição. Qual que é? Onde que a tensão se ela é turbulenta, é zero de novo? Ela é zero na parede, eu concordo. Mas ela é zero onde? Ó, olha aqui, ó, olha o meu cursor. Ela é zero de novo no centro. A tensão cisalhante cisalente é zero no centro. A mesma, a mesma coisa que o escoamento laminar. A tensão cisalhante cisalente o escoamento laminar não é viscosidade de UDI, não? Onde que o gradiente de velocidade de UDI é zero? No ponto de velocidade máxima do escoamento, que é justamente na linha de centro. Entendeu? Lembra? Não sei se foi com o Guilherme que eu discuti isso lá no começo do curso. Né? Essa coisa que, que em mecânica dos fluidos você não pode pensar em termos de velocidade, tem, você tem que pensar em termos de gradiente de velocidade para entender a, a, a grandeza. Entendeu? Então, exatamente no ponto onde a velocidade é máxima, que é no centro do tubo, é onde a, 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 a tensão ciselante é zero. Porque o gradiente é zero. Não é que a velocidade é zero, a velocidade é máxima. Só que o gradiente de velocidade é zero. Du dy é zero no centro do tubo. E onde que o gradiente de velocidade é máximo? Na parede. E onde que é, quanto que é a velocidade na parede? É zero. A velocidade é zero, mas o gradiente é máximo. Entenderam? Isso é, uma, isso é um conceito de mecânica dos fluidos que o estudante às vezes tem dificuldade para compreender. Entende? Então, o que, que acontece? Ó? Esse, esse resultado que você vê aqui, ó, letra A, não se refere à parede, se refere ao centro do tubo. Se você colocar um anemômetro de fio quente no centro do tubo para medir na direção x, o linha, e na direção y, v linha, na direção x é do, do escoamento principal, o linha, e na direção y no escoamento transversal, ortogonal, velinha, o linha, velinha, vai dar isso aqui, ó, e vai dar zero, vai dar zero, né? certo? Só que aí tem outro tem uma outra coisa, tem uma outra questão, que é o seguinte: é, você pode estar em outras regiões do escoamento, por exemplo, uma região próxima da parede, entendeu? Uma região próxima da parede. E próximo da parede, o que acontece? Ah, não na parede, porque na parede a tensão cisalhante turbulenta também é zero, mas próximo da parede, na região de parede que a gente fala, entendeu? Já vou avisando, você tem muito mais U' do que V'. Você, você tem uma região onde você começa a ter muito muito mais é, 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 perturbação de velocidade na direção X, que é U', e muito menos na direção Y, que é V'. V' é o primeiro que decai. Ele decai antes de U', entendeu? Ah, peraí. Então aí você começa a ver isso aqui, ó. Ó, você tem, por exemplo, um U linha, tá vendo? Positivo, tá vendo? Um linha positivo. Tem tendência, você tem tendência de ter o um mais um linha e V' linha mais. Esse V' linha também ele pode ser positivo, só que mais baixo, entendeu? Um valor mais baixo. Entendeu? Você, você começa a ter, digamos, é, isso aí é o sinal que você veria no osciloscópio, esses pontinhos aí, entendeu? Aí você começa a ver um negócio diferente. Ó. Opa, eu estou eu começando a ver agora que tem uma certa correlação aqui que é diferente de zero, que é positiva. Eu posso ter outra região do escoamento onde eu tenho uma, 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 uma correlação negativa, tá vendo? Olha aqui os pontos aqui, ó. Aqui eu tô com uma linha negativa e vejo linha positiva, entendeu? Certo? Essas, essas informações são informações tão relacionadas com o escoamento turbulento, tá? Você consegue extrair muita informação do escoamento turbulento desse tipo de, de informação estatística, tá? É, é, é sobre isso que eu me referia, tá certo? É, então, voltando lá a questão, né? Aqui você tem o seu U', você tem aqui o seu V'. Aí né? vem a pergunta, né? Encontre esse valor aqui, ó. Encontre esse valor desse, dessa, desse produto de perturbações, média, né, no tempo. É para você resolver isso aí: a viscosidade cinemática turbulenta e o comprimento de mistura de Prandtl também. Você tem que ir lá na, na, na definição do que, que é viscosidade cinemática turbulenta, o que, que é comprimento de mistura de Prandtl, onde é que tá isso? Ué, na minhas notas de aula. Está aqui, ó. tá tudo aqui nas minhas notas de aula. Está tá tudo aqui explicado. Certo? Tem que seguir isso aí. Isso vai cair na prova, viu? Semana que vem. Não sei o que mais que eu posso falar. Se eu contar mais, eu vou resolver exercício para vocês. E vale nota o exercício. Não posso resolver. Então respondendo a sua pergunta, Luiz Guilherme, não, a tensão turbulenta será negativa. Depende, pode ser negativo, pode ser positivo, depende da, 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 do seu campo de velocidades, né? Pode ser que nesse exercício seja, né? Como eu te falei, pode ser que nesse exercício você esteja nessa situação aqui, ó, entendeu? Da letra B, entendeu? Mas isso aí você tem que responder, né? Tá bom? Mais alguma dúvida? Figura do slide 4, né? Ai, rapaz, qual que será aqui é o slide? João qual que é o slide 4 que está falando? Esse aqui, né? Se isso aqui se aplica para uma camada limite? Se aplica sim. Aplica para a camada limite, tá? Exatamente. Perfeitamente. E é uma camada limite lisa, tá? Ainda por cima, viu, João Rairo? É uma camada limite lisa. É Reino de transição da ordem de 500 mil, tá bom? Porque se tem subcamada viscosa, eu esqueci de comentar, no, na, na, na placa rugosa, não tem subcamada viscosa, tá? Os vórtices chegam até os elementos de rugosidade, tá? Então, João Rairo, se aplica sim uma camada limite sobre uma placa plana e lisa, tá? Tem que colocar aí a palavra lisa também. Bom? Então, é... Luiz Guilherme, é, é, Luiz Guilherme, pode ser que seja isso mesmo que você colocou, entendeu? Se não tem fase, entendeu? Se não tem fase, como é que fica isso? Você vai multiplicar, né? Aqui, a cadê? É. Não. Você vai fazer a média temporal do, do produto dessa, dessa, dessa função sinoidal com essa função sinoidal. Seria isso, né? Correto? o produto dessa dessa expressão com essa expressão e vai fazer uma média temporal disso, não é isso? O resto é com você agora, tá? Tá bom? Isso mesmo. Então, Luiz Guilherme, essa questão da, da validade física, como você pode ver aqui, né, é, Como eu falei, é possível que você, você pode ter essa, essas respostas aqui em qualquer quadrante aqui, na verdade. Pode ser zero, você pode ter um valor negativo, ou positivo, depende da, da, da digamos, da, da, da característica do seu escoamento turbulento, entendeu? E, e mais da posição também, radial, entendeu? Depende de, de, de como que o escoamento ele se, se desenvolve, tá? Como é que ele se se desenvolve na direção radial, entendeu? O escoamento turbulento. É, o escoamento turbulento, na, quando você tem uma placa, por exemplo, camada limite ou tubulação, é, uma placa plana ou tubulação, quando você tem camada limite, normalmente você tem produção de turbulência na parede, entendeu? E difusão na direção do centro, entendeu? E notem que o escoamento não é homogêneo isotrópico, como, como o Grove previu, mas essa aqui é a realidade. Essa é a física do escoamento turbulento quando você tem uma, uma placa imersa, né? E, e aí, é, a cada posição radial você pode ter uma correlação diferente, depende do problema que você está analisando, tá? John Hyru, né? A, a imagem B das correlações poderia ser uma separação? Deixa eu voltar lá. Você fala isso aqui, né? Então, aí é uma questão de pensar um pouco agora. Em que situação você teria velocidade na, na direção? Lembre-se que isso não é velocidade, é flutuação, tá? Flutuação negativa de velocidade na direção X e positiva na direção V. Vamos pensar? Olha só. Vamos lá para minhas notas ó, de aula. Na, na hipótese de Prantio aqui. Ó. É, cadê? Não, não ficou para trás. Espera aí, deixa eu voltar aqui. Aqui, ó. Né? Imagino que vocês tenham um escoamento turbulento. Cujo perfil médio no tempo é parabólico, como esse daqui. Tá? Em que situação? Né? Só, assim, isso aqui que eu estou colocando é geral, tá? genérico. Não, não é exatamente a resposta para a sua pergunta, mas talvez ajude. Em que situação que eu tenho, então? Opa! Em que situação que eu tenho, então, um, um, uma situação como essa aqui? Eu teria, por exemplo, instantaneamente, né? Instantaneamente, por exemplo, eu teria um U negativo e um V positivo. Tá? Então vamos lá. Isso aqui é Y, isso aqui é X, tá? Flutuação da velocidade X, o linha, seria aqui, alinhado aqui com o eixo X. Flutuação da velocidade, que é o nosso, o linha, é, né? E, ortogonalmente, eu tenho as flutuações na, na, alinhadas com o eixo Y, que são os nossos V', né? Então, vamos lá. Como vocês viram, o linha é negativo, V' é positivo. Então, olha só. V' é positivo, esse daqui, ó. Seria esse daqui. Eu teria um vórtice turbulento, entendeu? Ou turbilhão, eu teria um turbilhão que ele se deslocaria dessa posição a essa posição, percorrendo essa, esse comprimento L aqui. Esse L é o comprimento de mistura de Prandtl, tá? Então ele estaria percorrendo exatamente essa distância L vindo de uma camada de menor velocidade com uma camada de maior velocidade, tá? Então o V' se desloca de baixo para cima, digamos, dessa forma, no sentido positivo do eixo Y. É um V' positivo, você concorda? É uma flutuação de velocidade na direção y positiva. O que, que acontece com o linha? Note, é um, é, um, é um turbilhão que tem menos velocidade, que está vindo em camada de baixo, se deslocando para uma camada superior que tem mais velocidade. O que, que acontece com a camada superior? Na direção x. Ora, o linha vai ser negativo. O linha vai ter... Né, você vai ter uma flutuação de linha na direção negativa do eixo Y. Essa, esse turbilhão que menos veloz, né, na direção X, que se deslocou para a camada superior, ele atrasa, ele, ele desacelera o escoamento na dire, na, né, no plano superior, conforme o perfil de velocidades parabólicas que vocês observam aí. Então, assim, é, João Rairo, quando você tem, por exemplo, camadas, ou turbilhões, camadas de escoamento de fluido turbulento, de turbilhões, se deslocando numa região, Tendo como referência esse sistema de coordenadas, tá? XY que você está vendo aí. Se deslocando uma região de baixa velocidade né, na direção X para uma região de alta velocidade na direção X, quando você tem isso na média ocorrendo preponderantemente numa posição Y dada, você tem isso aqui, ó. Você tem o B. Você está entendendo? Isso que eu estou te respondendo é uma resposta genérica, mas faz todo sentido físico, entendeu? Ou seja, quando você tem, segundo aquele sistema de coordenadas, fluido turbulento. Com, com menor quantidade de movimento na direção X e deslocando com a região de maior quantidade de movimento na direção X. Quando isso acontece na, na, na média de forma preponderante, você tem esse resultado B aqui. Ó. Tá entendendo? Então, isso onde que isso acontece? Numa camada limite. Entendeu? Quando você tem fluido, turbulência sendo produzida entendeu? lá na região da parede, e essa turbulência está se difundindo entendeu? para o centro do tubo, para a região central. Nessa região de parede, entendeu? É esse tipo de correlação que a gente observa. Respondi a sua pergunta? Esse exemplo que eu dei agora é de correlação negativa, viu, Luiz Guilherme? Tá? Que é a região da parede, tá? Numa camada limite. É de correlação negativa, tá bom? Não sei se essa é a sua pergunta. Desculpa. Tá. Então, olha só. Se você tem um osciloscópio e um anemômetro de fio quente, ou um, um velocímetro de de partículas, como nós temos no nosso laboratório, o, o PIV, né, o PIV, né, dá para você levantar essas coisas, entendeu? Você consegue levantar essas informações, você consegue caracterizar, né, a turbulência, né, é, é, experimentalmente, né. É, se você tem um código numérico computacional capaz de capturar essas, essas escalas, você também consegue, entendeu, estudar o escoamento turbulento, né. É, você consegue ir no detalhe, né, do escoamento. É, tá certo? Bom, é, teria mais alguma pergunta, gente? Tudo isso está relacionado com essa lista que vocês têm que me entregar na, na terça-feira, né? Até o horário de, da, da, da prova, né? Eu acho que, ao fazer ó, o, o, a lista, esses exercícios que faltam da lista, e tendo como referência esse material aqui, ó, cadê? Esse material, né, minhas notas de aula, eu acho que dá para estudar para a prova, tá? Os exercícios que eu vou pôr na prova vocês já sabem são exercícios conceituais né e baseados no que eu dei né, nessas reuniões nossas eu não vou inventar nada não tá não vou inventar nada não tá? o que mais que é interessante ó eu vou dar uma dica para vocês de, de coisas que podem cair na prova também que é só os perfis universal de, universais de prantio. tá é importante para quem faz cfd né simulação numérica de dinâmica dos fluidos, né? Ou seja, dinâmica dos fluidos computacional, CFD em inglês, né? Computational Fluid Dynamics, né? É, esse sabe essa região da parede, essa região que eu mostrei para vocês, onde você tem uma interação ali entre a tensão cisalhante turbulenta e a tensão cisalhante viscosa ou molecular, né? Se você pegar um PIV, um micro PIV teria que ser um micro PIV, né? É, com um microscópio para você realmente conseguir medir, a, levantar o campo de velocidades perto da parede, né? Ou usando um anemômetro de fio quente você consegue levantar esse perfil de velocidades. Claro que as coordenadas aqui são coordenadas de parede, tá? Que é o estrela, y estrela, que é o, o, uma, uma velocidade adimensional, que é a velocidade é, média é, local, média é, no tempo local, sobre a velocidade de atrito, pelo número de reinos de parede, tá? Número de reinos de parede, que é a velocidade de atrito vezes a distância a partir da parede, é, sobre a viscosidade cinemática do fluido, tá? É, isso aqui muitas vezes aparece na literatura como U estrela e aqui Y estrela. Tá? Aí você tem um perfil de velocidades bem diferente daquele que a gente está acostumado a observar né? em escoamento laminar, né, que é aquele parabólico né, clássico. Não. Olha só, você tem camadas diferentes. Você tem a subcamada viscosa, que tem esse perfil. Né, certo? Isso aqui é log linear esse gráfico, tá? Isso aqui é uma reta, na verdade. Então, você tem aqui o, o, a subcamada viscosa, depois você tem aqui uma zona intermediária, né? Tem algumas correlações para isso aqui. Depois você tem a região da parede aqui, ó, que é o que a gente chama de perfil logarítmico, né? De, de prântio, é alguém chama. Isso aqui é, alguns chamam, isso aqui é a equação, tá? Do perfil de velocidade. Nas minhas notas de aula, de novo, existem detalhes, né? Além da, da, da teoria da camada de mistura de prântio, esses perfis aqui, ó, tem essa parte aqui, ó. Não, ainda não. Deixa eu adiantar um pouco mais. Aqui, ó. Não, também não. Leis universais de distribuição de velocidade, tá? Essas são a, as leis de parede que a gente fala, que são usadas em, em simulação é, de grandes escalas. Quando chega perto da parede, você para de resolver o, o problema e usa isso aí, por exemplo, tá? Essa é, é, uma, é uma interpretação do que Prantil pensou, né? Para esses perfis de velocidade, tá? usando a sua teoria. Né? E aqui você tem um desenvolvimento bem é, é, detalhado, né, desse perfil de velocidade, né, é, vocês têm basicamente uma explicação, né, de como que se chegou a esses perfis aqui, ó, tá? Você tem para tubo, você tem para é, superfície lisa, superfície rugosa, você tem essa outra expressão que está aqui embaixo. Tem uma pequena diferença nessas constantes que estão aqui, tá, porque, na verdade, olha, é, esse material que eu usei aqui minhas notas de aula é um material clássico, tá? Eu peguei alguns livros clássicos, e esse que eu apresento aqui, ó, é um, é um material mais novo, obtido através de micro-PIV, tá? Então, é, é praticamente iguais, só que esses essas constantes mudaram um pouquinho o valor, tá? Elas foram ajustadas através de exercícios mais, trabalhos mais recentes, tá? E, e aí, essas aqui são mais novas. tá Mas é, mas é a, mesma, a mesma ideia que está por trás, entendeu? E... Não tem problema nenhum seguir o material que está aqui, tá? Certo? Faltou adicionar nessa, nessa nota de aula o valor das correlações mais recentes. Tá? Eu, eu, essa é uma edição de casa que eu não fiz ainda. Tá? Então, essa é outra coisa que eu acho que é importante vocês estudarem para a prova, tá? O, essas leis universais que levaram aos perfis universais de, de velocidade no escoamento turbulento. Tá? Eu não, acho que eu não tenho mais nenhuma dica para dar, viu? Se vocês tiverem perguntas. Ah, Maurício. Então, tomando como referência uma região acima da linha central de uma tubulação. Lembre-se que em tubulação não tem ali acima ou abaixo, né? Você tem, é, é, digamos, você começa no centro, né, e vai em direção à parede, certo, Maurício? Só lembrando que, a gente tá nesse caso, a gente trabalharia com, com, com coordenadas radiais, né? Ou seja, está dizendo, é, quando a gente sai do centro do tubo em direção à parede, é isso, né? Está entendendo? Porque aí não tem isso que você está falando. Está entendendo? Né? É, é, uma, é, é um tubo, né? É uma figura de revolução, entendeu? Você vai do centro para a parede sempre. Qualquer que... Se, não tem em cima e embaixo. Está entendendo? Nesse caso. Tá certo? Agora, se eu, se eu entendi a sua pergunta, você quer dizer o seguinte. Voltando para aquela figura. Não sei se eu vou tentar responder, porque depois você me corrige se eu não entendi a sua pergunta. Mas se eu entendi corretamente, você está dizendo isso aqui, ó. Que quando você vai. De uma região superior para uma região inferior, quando você se aproxima da parede agora, né? Primeiro eu estava me afastando da parede. Agora eu estarei me aproximando da parede. Acho que é isso que você quis dizer, né? Né, Maurício? Ah, tá. Então, beleza. Exatamente. Ó, então agora pensa o seguinte: ó, isso não acontece na camada limite, tá? Porque na camada limite, a produção de turbulência é na camada limite. Então, os vórtices eles vão da camada limite para fora. Entendeu? Mas vamos pensar numa outra aplicação. Então, o que acontece? Aqui é o contrário. Na média. Eu tenho mais vórtice turbulento indo da região de alta para a região de baixa velocidade. Aí, exatamente, é o raciocínio, exatamente o mesmo, mas pensa, pega um sistema de coordenadas, tenha sempre o sistema de coordenadas como referência. Então, agora, um turbilhão, agora ele se desloca com V negativo, tá vendo? Por que negativo? Porque o turbilhão vai desse ponto de maior velocidade para um ponto de menor velocidade, tá vendo? Então, ele vai no sentido, ele viaja de cima para baixo agora, no sentido negativo do eixo Y aqui, ó. Entendeu? Então, o, o nosso V' agora é negativo, entendeu? Porque vai de uma região de alta para uma região de baixa velocidade. Também nessa mesma distância L que é o comprimento e de mistura de Prandtl, entendeu? Aí, quando esse turbilhão vai dessa posição para essa posição, o V' é negativo. Mas agora, o que acontece com o U'? O que acontece com a flutuação de velocidade na direção X, que é o U, U'? Entendeu? Opa, agora a coisa muda. Porque agora eu tenho um turbilhão que está vindo de uma região de alta velocidade, alta quantidade de movimento, para uma região de baixa quantidade de movimento. Então, esse V' negativo, ele causa uma flutuação na direção X, que é o U' positivo. Entendeu? Eu acho que se foi isso que você colocou, você está totalmente correto, entendeu? Certo? Aí, nesse caso, voltando aqui, ó, o que eu teria? Eu tenho V' aí não tem aqui, né? Seria, seria como assim? Seria o V' negativo que que estaria aqui e o linha positivo, né? Eu teria os pontos por aqui, assim. Ó. Seria o contrário aqui, entendeu? Eu teria os pontos aqui, ó. entendeu? O V' negativo e o linha positivo estaria por aqui. Não, não aparece aqui. Seria a gente teria que colocar mais uma aqui que seria o exemplo D de dado, entendeu? A gente não tem aqui isso daqui, certo? Sim, indo da linha de centro pra, em direção à parede, né? V' linha seria positivo. Ah, tá, entendi. É como se eu estivesse me afastando mais ainda, né? Então, se eu estou indo da linha de centro para regiões superiores, mas aí, assim, não, não tem isso, né? Você, se você está pensando em camada limite, você está sempre indo uma região de baixa para uma região de alta velocidade, entendeu? Entende? Então, se, se tivesse me medindo uma linha de centro para regiões superiores, V' positivo, né, tá certo? E, o, o, e ainda o, o linha seria positivo. É, V' seria positivo, né? É, aí que tá, não, não é bem assim, né? É, vamos lá. Então, você está você tá pensando assim, que o perfil de velocidade se inverteu, né? O, o a, perfil de velocidade, não, a, o gradiente de velocidade se inverteu, né? Você está tá pensando dessa forma com coordenada Y como referência. Agora eu estou entendendo. Né? É, aí que acontece? Aí você vai para uma região de, de alta para uma região de baixa velocidade. O V linha é positivo e o. Né? O é positivo e o linha vai ser positivo. Entendeu? É, depende da sua, do, seu, do seu sistema de coordenadas. Né? É, eu não sei se faz sentido pensar dessa forma, usar um, um sistema de coordenadas Y né? para um pra um escoamento axisimétrico, né? em tubulação. Mas eu entendi o que você disse, assim do ponto de vista formalmente falando, do ponto de vista puramente é, analítico, né? Você tem razão. Se você usa o no tubo, uma, um plano vertical diametral, o, a sua coordenada y como referência, entendeu? De fato, quando você vai do centro para cima, entendeu? O seu U' continua positivo, só que agora o seu o seu é, é, o, o seu linha ele passa a ser agora positivo, é, entendeu? Mas note que aí o seu tensor de reinos muda de sinal também. Aí não tem como enganar a física, entendeu? E, de fato, a tensão, né? Esse ela, muda, ela muda, muda de sinal. Entendeu? Então não tem problema. No fim você vai obter um resultado fisicamente coerente. Tá? Certo? É... mais alguma dúvida pessoal talvez é... tem mais alguma coisa aqui nessa, nesse material que vocês têm tem também a lei de potência que eu acho que é interessante que vocês estudem também ela, ela é bastante simples é empírica tá é uma ferramenta para você é, é modelar o perfil de velocidade em escoamento turbulento em função do número de Reynolds né você pode ter perfis mais achatados né perfis mais é pontiagudos, né? Isso é tudo basicamente turbulento, tá, gente? É, tá vendo aqui, ó, você, por exemplo, esse N, esse N que aparece aqui no, no, na lei de potência, ele é função do número de reinos, né? Você pode ter para um N igual a 5 um perfil de turbulento mais afilado e para um N igual a 10 um mais achatado, né? Só ficar esperto, né, que o... o a lei de potência falha tanto na linha de centro quanto na parede, tá? Na linha de centro, a lei de potência não considera tensão, é, não considera que a, a velocidade, que a tensão cisalhante é zero, primeira coisa, e na parede ela considera que a tensão cisalhante é infinita, é como se fosse um cisalhamento infinito, que também não tem sentido, tá? Mas ela é muito boa na região intermediária entre a lei de parede e o centro do tubo, excelente, tá? Funciona inclusive para você é, é, comparar. É, o seu código numérico de CFD, tá? A lei de potência muitas vezes é usada para validação, tá? Eu acho que é importante estudar também lei de potência, Isso tem na, também na, na no material, tá? Que eu das minhas notas, né? Tem, lá para frente tem lei de potência também, interessante porque é, é base, né? Base é essa. E não dá para ir além disso, tá? Porque o tempo acabou, a gente precisa acabar o curso em algum momento, né? Tá? É, nossa, se fosse para a gente falar de turbulência, a gente ia, como eu falei, é um semestre, né? você tem que ter um curso de pós-graduação em turbulência, em fluidos, né, mas eu acho que com isso, pelo menos com essa, esse primeiro, claro que eu, eu citei também o modelo k epsilon mas para avançar no estudo do modelo k epsilon a gente teria que programar, a gente teria que programar um código, né, fazer um códigozinho simples de CFD, né, e, e não, é o, não é o escopo desse curso, né? por isso que eu paro no, no, no modelo zero equação de Prantil, né, pelo menos tem um, tem, tem, tem uma questão mecanicista interessante a respeito da turbulência, essa analogia com a teoria cinética dos gases, que é uma coisa que, que é palpável, né, o engenheiro, é palpável para o engenheiro, né, eu acho que vale como uma, uma primeira abordagem da turbulência, tá bom, gente? Por isso eu estou parando por aqui, tá, com isso eu encerro o nosso curso, e, e aí a gente termina com, vocês têm mais duas atividades para me entregar, né, que é a última lista e se preparar para a prova de terça-feira, vocês já receberam as instruções por e-mail sobre a prova, né, claro que eu estou à disposição para tirar dúvidas até, até o dia da prova, Tá? Qualquer coisa vocês podem mandar por e-mail, como tem ocorrido né, essa semana, que a gente tenta ajudar na medida do possível. Tá bom, gente? É, eu estou parando por aqui então. E bom restinho de semana, bons estudos, tá? E a gente se encontra na, na terça que vem, se não antes, né? É, Para realizar a prova final do curso, tá bom? Então, tá, gente. Bom dia a todos. Até lá.